Nós chegamos ao momento da palavra de Deus, e a palavra de Deus hoje para a tua vida é que Ele não vai desistir de você por conta dos seus defeitos, tá? Você se acha esquecido, abandonado por Deus? Você conhece que você tem errado, reconhece os seus erros? E talvez você sinta que Deus está resolvendo outras coisas mais importantes e talvez não esteja tão interessado pela tua vida. Eu quero dizer que você está completamente enganado, que Deus se interessa por você, que Ele está atento à tua caminhada e que Ele ainda vai fazer coisas muito, muito grandes. Mas você pode anotar o que eu estou dizendo. Deus ainda vai fazer coisas muito grandes através de você. Deus, Ele não usa pessoas perfeitas. Não existe um sequer perfeito na face da terra. Deus, Ele usa Pedro, que errou, que negou. Deus, Ele usa você, que tropeça e que cai algumas vezes. Porque Ele olha lá dentro. Ele olha aquilo que eu não consigo olhar, e muito menos as pessoas que estão ao meu redor. Deus, Ele olha o nosso desejo de fazer a vontade dEle, a nossa disposição em estar mais perto. Deus, Ele vê o nosso temor que há no nosso coração. Aleluia. Deus vai usar você. Ele me manda dizer isso nessa manhã. Você está me ouvindo aí no rádio? Você está me acompanhando nas redes sociais? Eu quero que você guarde essa palavra, porque Deus ainda vai te usar muito aqui na terra. Aí você pode responder: ah, mas eu não tenho habilidades, eu ainda falho muito, eu não sou digno de ser usado. Ninguém é. Eu não sou. Os grandes pastores não são. As grandes dirigentes de ciclo de oração, perceba que quando eu falo grande, eu falo de conhecidas, de nome, de pessoas que estão em evidência, tá? Não existe dirigente de ciclo de oração nem pastor maior do que ninguém. Mas as grandes dirigentes de ciclo de oração também não são perfeitas. Também não são dignas de ser usado por Deus. Mas Deus não quer dignos. Deus, Ele simplesmente usa. Tu coloque-se à disposição do Senhor. Ele não vai desistir da tua vida. Viu? Ele te encontra lá na frente se você estiver fugindo. É. Vamos lá. Essa mensagem, ela fica salva nas nossas redes sociais. Fica no Facebook, fica no YouTube, tá bom? Toda a nossa programação aqui fica salva nas nossas redes sociais. Eu quero ir no Evangelho de João, no capítulo de número 21, versículos 15, 16 e 17. É Jesus perguntando aqui a Pedro se Pedro amava ele. Veja, Jesus foi traído por Judas. Pedro negou a Jesus. Jesus morre morte de cruz. Ressuscita ao terceiro dia. Retorna. Vai jantar com os discípulos e agora ele olha para Pedro. Eu imagino que Pedro estava todo xoxo, porque ele sabia o que ele tinha feito. Eu estaria. Acho que todo mundo. Imagine você negar alguém, você saber que aquela pessoa sabe que você a negou, e depois aquela pessoa está lá jantando. Você não ia ficar com a mesma cara. Eu imagino que Pedro estava todo quietinho. Pedro tinha perdido a moral, né? E ele sabia o que ele tinha feito. Aí Jesus chega para Pedro. Oh, aleluia. Aleluia. Imagina Pedro lá um pouquinho escondido, cabeça baixa. Aí Jesus faz: Pedro, ô Pedro, tu me amas? João 21, 15. Ele responde: sim, Senhor. Imagina, talvez a voz de Pedro nem saiu. Sim, Senhor. Tu sabes que eu te amo. Aí Jesus diz: Pedro, apascenta as minhas ovelhas. Mas ele não se conforma. Jesus pergunta uma terceira vez: Pedro, tu me amas? Aí Pedro responde: sim, Senhor. Tu sabes que eu te amo. Apascenta minhas ovelhas, Pedro. O interessante é que Pedro negou Jesus quantas vezes? Três. E por três vezes Jesus ali lhe restaura Pedro, perguntando sobre amor. Eita, Deus maravilhoso. Terceira vez: Pedro, tu me amas?
A Bíblia diz: Pedro entristeceu-se-lhe por ter perguntado uma terceira vez: Tu me amas? E ele responde: Senhor, Tu sabes tudo, Senhor. Tu sabes que eu te amo. Dissesse ao Senhor: Eu errei, mas o Senhor sabe que lá no fundo eu te amo. Aí Jesus diz: Pedro, não importa o que você fez, eu tenho uma obra na tua vida. Apacenta as minhas ovelhas. Ah, que história linda. Pedro, um dos discípulos que tinha mais intimidade com Jesus, e a gente aprende com a vida dele. A gente, quando olha para Pedro, a gente olha logo rotulando, né? Aquele homem que negou a Jesus. Aquele homem que falhou, não é assim? Geralmente na Paixão de Cristo, Pedro é muito lembrado por esse episódio de negação. E eu quero falar assim sobre a negação, porque eu sei que você está me ouvindo aí. Você está aqui nessa live, você está aqui no radinho, ligado onde você estiver, porque você quer mais de Jesus, não é verdade? Você quer conhecê-lo mais, você quer ser mais fiel, você quer ser mais santo, você quer ser mais crente, você quer sua vitória, você quer caminhar com Cristo. E você querendo tudo isso, eu não tenho dúvida que você não quer negar o Mestre. Só que o fato, amado, amada do Senhor, é que se a gente não tiver cuidado, a gente nega. Se a gente não tiver cuidado, a gente falha feio com Jesus. A gente erra de verdade. A gente vira as costas para o Mestre. Se a gente não atentar para os nossos passos, como diz a palavra de Deus, diz que o homem prudente, ele atenta para os passos. Ele fica bem ligado nos detalhes da vida, nos pensamentos, nas emoções. Se a gente não fizer essa autoanálise diária e constante, a gente vai errar também. Ei, me escuta, você que está aqui me ouvindo. Você precisa estar se examinando todo dia. Você precisa ter muito cuidado com esse seu coraçãozinho sujo, com essa tua mente perversa. Você precisa ter muito cuidado com o seu homem interior, a sua natureza humana velha. Aquele homem velho, né? Sabe o que é homem velho? É aquele que está lá dentro de você. E que até Jesus voltar, ele vai ficar aí, tá? Perturbando você. Está lá dentro. Por exemplo, chega alguém e fala um monte de verdade para você. Ou um monte de mentira, né? Também não sei. E você sente vontade de ir lá e meter a mão na cara dele. Não é assim? Pronto, é o homem velho. Porque Jesus não quer você assim. A sua natureza humana, ela é pervertida, é corrompida. Você é casado? Você tá aí com sua mulher? Mas a tua natureza humana não quer ser fiel à tua mulher. A tua natureza humana quer ter uma, duas, três. A tua natureza humana pervertida quer ter relações com outros homens. A natureza humana pervertida e doentia busca prazeres em animais, em crianças. Perceba! Se nós não tivermos cuidado, amado, e formos dando vazão ao nosso sentimento, essa é uma realidade do ser humano. O ser humano é assim. E o diabo, ele não está brincando de ser diabo, embora muitos brinquem de ser crente. E aí eu repito, nós precisamos fazer uma autoanálise diária e constante. Eu preciso estar olhando para mim mesma e dizendo assim: ei, Clarissa, parou aqui. Esse teu sentimento está errado, para por aqui, você vai se atrapalhar. Para de pensar isso. Para de ir por esse caminho. Aqui não vai dar certo. Não foi isso que Jesus planejou para você. Você precisa estar regulando, igual a gente gosta de regular os filhos da gente, não é assim? Minha filha, para. A gente gosta de ter o domínio. Pronto, tenha o domínio de si mesma. Tenha o domínio dos seus sentimentos. A filosofia do mundo é não se reprima, né? Se libere para ser feliz. Ah, que engano tão grande. Muitos estão sendo convencidos disso. De que, ah, eu não vou ser feliz se eu continuar assim, reprimindo os meus sentimentos. Amado, você não está reprimindo seus sentimentos. Você está sendo fiel a Deus.
E Deus há de te recompensar. Porque Ele sabe o que é melhor para você. Ele quer te fazer feliz. Você precisa confiar na soberana vontade dEle. Você está entendendo o que eu estou dizendo? Se Deus Ele te dá um manual de conduta, que é a Bíblia Sagrada, não é para a tua tristeza. É porque Ele sabe o que é bom para você. Ele sabe. E você só precisa confiar na vontade do seu pai. Assim como nós dizemos para os nossos filhos: meu filho, você não sabe o que é bom para você. O adolescente, ele não tem noção do perigo. Ele quer estar em festa, ele quer usar drogas. Ele quer encher a cara de bebida. Ele quer curtir, ele quer ter relações sexuais. Mas nós, pais, mães, nós aconselhamos os nossos filhos dizendo: meu filho, se você viver essa vida promíscua, você vai se atrapalhar. Você vai acabar aí adquirindo uma doença. Você vai ferir o coração das moças. E aí a gente começa a mostrar para ele os resultados disso tudo. Você vai ferir suas próprias emoções. Se guarde para alguém, para ser feliz com essa pessoa pro resto da sua vida, para ter uma vida conjugal equilibrada. Meu filho, não beba. Por quê? Porque você vai se atrapalhar, você vai perder a sua juventude, você vai caminhar para o mundo das drogas, esse momento é para você estar estudando. Entenda que nós aconselhamos os nossos filhos. Algumas vezes os nossos filhos acham que nós queremos privá-los de alguns prazeres, o que não é verdade. Nós estamos querendo ver a sua felicidade, nós estamos querendo a garantia do seu sucesso, não é assim? E eu preciso entender que com Deus é da mesma forma. Entenda isso. Deus, Ele te dá regras para você seguir, porque Ele quer ver o teu sucesso. Aleluia, aleluia, aleluia. E como eu falei, vamos olhar os erros das pessoas não para julgar, mas para aprender, para que a gente não venha errar também. Aí eu olho para Pedro, eu vejo aqui, nós já vamos orar mais alguns minutinhos, a palavra de Deus falando ao nosso coração. Veja. Alerta, autoanálise, examine-se pois o homem a si mesmo, diz a palavra de Deus. Pedro negou a Jesus. Nós já estamos pregando essa palavra desde o início da semana, mas vamos recordar aqui. Por que Pedro errou? Por que Pedro negou a Jesus lá na frente? Ele deu alguns sinais antes, tinha um histórico. Exagerada confiança em si mesmo, ele confiava muito nele, ele achava que ele era muito forte. Eu aprendo que eu não posso confiar em mim mesmo, eu preciso confiar em Deus, tá? E eu preciso fazer a vontade dEle, eu preciso acreditar que a vontade dEle é boa, perfeita e agradável, e que a minha vontade não vale absolutamente nada se for contra a vontade dEle. Outra coisa, Pedro, ele se considerou melhor do que os outros. Quando ele disse: ainda que todo mundo te abandone, Senhor, eu nunca te abandonarei. Pedro estava dizendo assim: ó, Jesus, os teus discípulos, todo mundo pode pecar e pode errar, eu não, eu sou muito santo. Amado, tenha muito cuidado, você não é melhor do que seu ninguém. Terceira coisa que a gente aprende é que Pedro estava completamente desligado da missão. Enquanto Jesus estava suando sangue, orando, chorando, angustiado, a Bíblia fala que a alma de Jesus estava angustiada porque ele sabia que ele ia ser crucificado. Aí ele faz: vamos orar comigo? Ele chama ali alguns discípulos. Mas Pedro estava completamente disperso. E a gente aprende que a gente não pode estar disperso, alheio ao que está acontecendo dentro da nossa casa. Olha quantas mães, quantas donas de casa estão agora completamente desligadas, voando mesmo. Enquanto os meninos estão lá nos games violentos, enquanto os meninos estão lá sendo aliciados por ideologias perversas, estão recebendo conteúdo que é um verdadeiro lixo na frente do computador, do celular. As mães estão dispersas, não estão atentas. Não para um momento do dia para se dedicar aos seus filhos. Não buscam cultivar a fé dentro de casa. Por que Clarissa Pedro estava disperso? Porque ele foi dormir, amado. E às vezes a gente dorme quando é para a gente estar trabalhando. Deus está dizendo a você: acorda, filha. Acorda, olha dentro da tua casa, olha a situação do teu filho. Você está vendo? Vai orar por ele. Vai buscar em mim estratégias para combater esse bom combate aí, dessa luta que eu pus dentro da tua casa, para te amadurecer, para te fazer frutificar.
Deus está dizendo, se levante. Aleluia. Deus está dando uma sacudida em você, dizendo, não é hora de dormir, não. É hora de estar acordado, orando, vigiando. Pedro foi incapaz de orar e vigiar nessa hora decisiva. Quando Jesus estava prestes a ser crucificado. Outra coisa que eu vejo é que Pedro seguiu a Jesus de longe. Como assim, Clarissa, seguiu a Jesus de longe? Jesus foi preso, foi levado e Pedro ficou só olhando Jesus de longe. Pedro não teve coragem de ir lá para dizer, Jesus, você está precisando de alguma coisa? Jesus, o que, é que eu posso fazer aqui, Jesus? Eu vou ficar pertinho do Senhor. Me dê a honra de morrer numa cruz do teu lado? Eita, Deus. Eu não estou dizendo que eu faria isso não, viu? Eu não sei como eu reagiria. Mas eu aprendo que Pedro ficou de longe. Quando era para ele estar perto? Cadê os discípulos de Jesus naquele momento? Cadê Pedro? Ficou só olhando. Aí chega na hora decisiva, que é quando perguntam. Esse homem aí, quando olham para Pedro. Eu lembro que ele andava com Jesus. Ele disse, eu? Você está enganado, você está me confundindo com o outro. Pedro negando a Jesus. A Bíblia me fala lá em Mateus, se você quiser acompanhar, 26, 70, 72 e 74. Pedro negou, negou outra vez com juramento, negou a terceira vez praguejando e jurando, eu não conheço esse homem. Você entendeu que para Pedro chegar onde ele chegou no processo de negação, tinha uma história antes? Você entendeu que talvez se Pedro, muito provavelmente se Pedro tivesse corrigido ali tudo aquilo, certamente ele nem teria negado. Eu não quero questionar aqui a história, porque eu sei que tudo estava escrito. Mas eu aprendo com a palavra de Deus. Eu aprendo a não me considerar superior a ninguém, a confiar unicamente nele, não confiar no meu coração, porque ele é podre e perverso. Eu sou frouxa, mas com Deus eu sou corajosa. Eu sou impura, mas o Senhor me purifica. Eu não consigo, mas com Deus eu consigo, então só preciso confiar nele. Então a gente aprende isso aqui, a estar acordado. Enquanto minha família está se acabando, eu tenho que estar acordada para cuidar da minha casa e não vou dormir dizendo, ah, entrega ao Senhor o descanso. Não. Então veja quanto aprendizado me traz a vida de Pedro. Mas agora vamos falar aqui do perdão do nosso Deus, da restauração. Eu quero dizer a você, amada do Senhor, que ainda que nós, meu amado, você que me ouve agora, ainda que nós venhamos a cair, o nosso Deus, ele é Deus para nos levantar. Ainda que nós percamos tudo, o Senhor é Deus para nos restaurar. Aleluia, aleluia, aleluia. Após Pedro ter negado o Mestre, o Nazareno, o Filho de Deus. Eu vejo que Deus não deu um chute nele e disse, vai que embora pra lá, que eu não quero mais saber de você. Como a gente faz com os outros aqui na terra? Jesus, ele foi buscar Pedro. Eita Deus, deixa eu dizer uma coisa a você. Jesus, ele vai buscar você onde você estiver, viu? E se o teu coração estiver arrependido, meu amado, a restituição, a restauração, a renovo de vida, tem vitória para você. Olha que coisa linda, olha que coisa linda. Eu vejo Pedro negando, mas eu já vejo Jesus começando o trabalhar dele ali para com que Pedro não continuasse, sabe, na lama. Deus, ele sempre vai trabalhar por você para que você não continue aí na lama que você escolheu se espojar. Mas me escuta aqui. Eu tô falando com desviados, mas eu tô falando com crentes também. Porque muitas vezes a gente escolhe os maus caminhos, isso é bem verdade. Mas Deus, ele fica trabalhando para tirar a gente da lama. Oh, Jesus, muito obrigada, Deus. Você entende? Que às vezes você escolhe, Senhor, eu quero isso aqui, eu vou por aqui, eu vou abrir meu coração para isso. Eu sei que tá errado, mas eu pago o preço. Mas Jesus está trabalhando, trabalhando para puxar você, para tirar você daí. Eu espero que não seja de uma forma dolorosa. Mas muitas vezes é necessário. E qual a explicação a não ser amor?
É amor de Deus. Às vezes ele traz doendo. Igual a mãe traz puxando o menino pela orelha, né? É, eu faço não, viu? Tô dizendo, mas a mãe aperta a orelha, né? Não sei hoje, mas antigamente o povo tinha mania de fazer isso, né? Minha mãe que fala. Roda a orelha assim, meu Deus do céu, deve doer muito. Pronto. Às vezes Jesus faz isso com a gente. Mas ele faz com propósito, ele faz com amor. Aleluia. Amado, olha que coisa linda isso aqui. Essa história é linda demais. Lucas 22, capítulo 22, versículo 60. Pedro ainda está aqui negando Jesus. Pedro insistia. Homem, eu não sei do que você está falando. E logo estando ele ainda falar, o galo canta. Três vezes ele nega, aí o galo canta lá. Amado, escuta o que aconteceu aqui. Enquanto Pedro estava dizendo, eu não conheço, Jesus estava lá longe. Quando Pedro diz a terceira vez, eu não conheço, Jesus vira assim o olho para Pedro. Meu irmão, eu tô toda arrepiada aqui. Então, virando-se o Senhor, Jesus fixou os olhos em Pedro. Eu fico imaginando aqui o olhar do Senhor Jesus. Quando ele vê o olhar de Jesus fixado ali, olhando para ele, Pedro agora se lembra. A Bíblia me diz, Pedro se lembrou da palavra do Senhor, como lhe dissera, hoje três vezes me negarás antes de cantar o galo. Então Pedro, saindo dali, ele chorou amargamente. Sabe o que eu vejo aqui? É Jesus olhando para mim, é Jesus olhando para você. É Jesus fazendo a gente lembrar o quanto nós precisamos dele. Eita, a gente tá errando e Jesus tá dizendo, minha filha, não faça isso. A gente tá distante e Jesus tá olhando pra gente dizendo, venha mais pra perto, sai dessa, Clarissa. Sai dessa, meu filho. Ei, Jesus está olhando para você e dizendo, saia dessa, não vai por esse caminho não, eu quero fazer coisas grandes na tua vida. Ah, Jesus, o olhar de Jesus é olhar de ternura, é olhar de amor, é um olhar que penetra na nossa alma para nos trazer ao arrependimento. Aleluia. Jesus está olhando para você hoje. Jesus está olhando para você hoje. Glória a Deus, porque Ele não tira os olhos da gente. Ele está nos olhando para nos fazer lembrar que nós erramos, que nós falhamos. Mas que Ele não desiste. Ei, você que está aí. Você que tem se esforçado para estar na presença do Mestre, mas você tem tropeçado por algumas vezes. Você tem falhado como cristão, como cristã. Jesus está dizendo, eu te amo da mesma forma. Mas eu quero te dar forças cada dia para você caminhar com firmeza nos pés. Porque eu quero usar-te para a glória do meu nome. Ei, você que se desviou, você que, como filho pródigo, disse assim, olha, eu não estou suportando. Eu vou seguir o meu caminho, eu quero minha herança, pai, eu quero fazer o que me der na cabeça. Jesus está olhando para você. E não é de hoje. Mas hoje Ele manda te dizer que Ele te ama do mesmo jeito. Que Ele sabe das tuas falhas. Mas Ele conhece o teu coração. E Ele sabe. Ele sabe o teu desejo. Ele sabe que você diz assim lá na frente. Lá na frente eu vou me reencontrar com o Pai, mas agora eu quero curtir. Deus está dizendo, não, é hoje que eu quero restaurar, é hoje que eu quero renovar, é hoje que eu quero te dar vida, é hoje que eu te quero na minha presença. Ah, que amor tão grande. A Bíblia me diz que quando Jesus olha para Pedro, fixa o olhar nele. Eu gosto dessa tradução que diz Jesus fixou o olhar em Pedro.
É assim que eu me sinto. Jesus olhando para mim o tempo todo. Para me fazer lembrar o quanto eu sou amada. E que eu não posso escolher fazer a minha vontade, mas eu devo fazer a vontade dele. Quando Jesus olha para Pedro, Marcos capítulo 14, versículo 72, diz: Pedro se lembrou da palavra que Jesus lhe dissera. E caindo em si, desatou a chorar. Meu irmão, quando Pedro se lembrou, meu Deus, oh Deus, sabe o que é isso? É temor. Sabe o que é isso? É a sensação de que somos tão fracos e de que precisamos tanto melhorar. Pedro se lembrou, eu imagino Pedro dizendo: meu Deus do céu, fui eu mesmo. Bem que o mestre havia dito, ele disse que alguém ia negar 3 vezes, eu disse que não ia ser eu, mas fui eu. Amado, amada do Senhor Jesus, me escuta aqui nessa manhã. Pode ser você, mas não vai ser em nome de Jesus, porque você vai se corrigir hoje. Você vai olhar para essa história aqui e vai dizer: não, eu não posso continuar aqui nesse caminho. Eu não vou negar o meu mestre. Eu preciso voltar, aleluia, ao primeiro amor. Eu preciso voltar para a casa do meu pai. E não entenda que essa palavra é só para quem está desviado, não. É você, cristão. Porque nós caminhamos por um caminho, mas muitas vezes a gente vai se afastando, se afastando, se afastando, se afastando. Quem orava vai deixando de orar. Quem estava sendo fiel vai deixando de ser fiel. Vai dando vazão aos seus sentimentos. Vai decidindo viver a sua própria vida, ao seu próprio modo. E Jesus está dizendo assim: volte, volte, volte para mais perto. Mais perto é mais seguro. Mais perto tem consolo. Mais perto tem alívio. Mais perto tem direção. Mais perto tem segurança. Aleluia. Pedro foi para casa arrependido, quebrado. Pedro ficou refletindo a noite inteira sobre o Senhor, a qual ele havia negado. Ah, eu imagino Pedro ali, pensando: Deus, que vergonha, o que é que eu fiz? Eu quero dizer a você que o teu Deus está disposto a te perdoar. Não importa o que você fez. A Bíblia diz que um coração quebrantado e contrito, o Senhor não desprezará. Eita Deus, eita Deus. Deus, ele vai restituir o que você perdeu. Corre para perto. Amado, e eu amo essa parte aqui. A gente já passou demais no momento da oração, mas a gente vai orar, tá bom? Segura só um pouquinho. Eu amo essa parte aqui. Porque quando Jesus ressuscita, um anjo aparece a Maria Madalena, a Salomé e a Maria, mãe de Tiago. E o anjo diz assim: ó, ele ressuscitou. Ele não tá mais aqui. Aí ele diz assim: olha, vai lá. Ele diz para as mulheres: avisa aos discípulos que Jesus ressuscitou. E avisa a Pedro. Você sabe o que é isso? Você sabe o que é o teu nome ser citado com exclusividade? É porque alguém se importa com você. Sabe? Imagina, eu olhar lá pro teu ambiente de trabalho, tem 600 funcionários. Aí eu digo: a paz pra todo mundo aí, da empresa tal, tal, tal. E Pedro! E Maria! Você vai se sentir prestigiado, não é? Você vai dizer: poxa, alguém se importa comigo. Lembraram de mim. Jesus estava dizendo aqui, Pedro, com exclusividade, para Pedro se lembrar, para Pedro saber que Jesus se importava com ele, que Jesus não tinha desistido dele. Hoje Jesus está chamando você pelo seu nome: Maria, Adeildo, Antônia, Juliana, dentre milhares e milhares e milhares de pessoas. Jesus te chama pelo teu nome hoje, Elisângela. E ele diz assim: avisa pra ela que eu quero ter mais intimidade com ela, que eu tenho coisas grandes pra fazer na vida dela, que eu não vou desistir dela, que apesar de tudo que ela faz e das vezes que ela se distancia da minha presença, eu continuo amando a ela. Ela é filha escolhida, aquele é filho escolhido, separado. Eu imagino que Jesus já sabia
Porque ele conhece nosso sentimento, ele sabia que quando ele dissesse, avisa os discípulos, Pedro ia dizer assim, Jesus nem me considera mais como discípulo que eu fiz com ele, né? Não é esse o sentimento da gente? A gente pensa que porque a gente errou, Jesus vai acabar com a gente, Jesus vai desistir da gente, porque a gente faz isso com os outros. As pessoas fazem isso com a gente. Aí a gente pensa que por conta das nossas falhas, Jesus não tá nem aí pra gente. Ei, você precisa saber que você é muito amado. Jesus não vai desistir de você por conta de uma coisinha ou outra, não. De forma alguma. Aí Jesus sabia que Pedro provavelmente, na sua mente, já nem se considerava mais como discípulo por conta do pecado dele de ter negado a Jesus. É por isso que Jesus, o anjo, né, que estava lá, quando ressuscita o Senhor Jesus, ele avisa que Jesus não está mais lá, mas ele diz, olha, avisa os discípulos. E a Pedro, porque ele é meu discípulo. Porque ele é para saber disso. Porque eu ainda vou aparecer a ele. Ele manda dar essa boa notícia a Pedro. Ah, talvez o teu coração tá hoje, amado, amada, abalado. Você nem sabe o que falar, o que fazer, tá aquele sentimento. Ah, parece que minha alma tá vagando por aí, eu tô sem propósito, eu tô sem missão. Eu erro muito, eu não tenho muita expectativa de que nada de bom vai acontecer pra mim. Jesus está dizendo, olha, os meus propósitos são grandiosos para você. Me sirva com amor, com devoção. Me busque. Oh, Deus está falando conosco nessa manhã. Um coração arrependido move o coração de Deus. O nosso Deus, ele é Deus de amor. O nosso Deus, ele é Deus de misericórdia. Ele não despreza o homem como nós desprezamos outros. Ele tem cuidado de mim, ele tem cuidado de você, ele tem cuidado da sua família. Aleluia. Sinta o amor de Deus pairando sobre você nessa manhã. Sinta-se especial. Sinta-se um filho, uma filha amada. Sim. Levante sua cabeça. O Deus do universo. O Deus de Pedro. O Deus que abre mar vermelho, que manda pãozinho cair do céu. Maná. É o teu Deus, é o meu Deus, é o teu Pai, é o meu Deus. É o meu Pai. E o que é que ele não pode fazer? O que é essa causa tua para Deus? Aleluia. Amanhã a gente continua aqui meditando nessa palavra. Eu vou mostrar a você que além de Deus amar tanto a Pedro, perdoá-lo pelo seu erro tão grande, tão lembrado até os dias de hoje, ele ainda usa muito Pedro, viu? Você sabia que Deus vai te usar? Agora tem algumas condições. E amanhã a gente continua.